Olá pessoal, aqui é o Márcio Cantinho de Casa e hoje eu estou muito feliz que eu vou ensinar para você um passo a passo super completo, super simples de você bombar a produção de tomates aí, mesmo você não tem espaço, mesmo que você possa cultivar aí apenas em garrafa pet, é isso mesmo. E o melhor de tudo é que qualquer um consegue fazer, super prático, fácil e simples aí e sem enrolação. Então pessoal, desde já deixa aquele like aí, não se esqueça de compartilhar essa informação aqui com todo mundo, pois eu tenho certeza que você vai conseguir ajudar muita gente. Então chega de enrolação e vamos pro conteúdo. Se você gostou do vídeo, já deixa aquele like aí pra mim e compartilha com todo mundo que ama plantas aí. Eu tenho certeza que eles vão gostar demais dessa super dica aí pra você cultivar tomates em garrafa pet e ter uma super produção. Eu espero que vocês tenham gostado aí. Deixa aqui nos comentários pra mim o que, que você achou desse tomatinho lindo aqui pra você cultivar em vaso. Então, pessoal, aquele abração pra vocês aí. Fiquem com Deus
e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!